Olá, e é dessa forma então que se faz para mudar o tipo de som de notificação no seu Samsung A25. Configurações, som e vibração, som de notificação. E aí você pode alterar o tipo, tá ok? Então geralmente ele vem aqui, ó, nesse aqui que já vem da Samsung, você pode escolher qual que você quiser. Então tem vários e vários toques aí, ó. Então tem vários e vários toques para você escolher, ó. Então escolha um que você quer, escolhido, só retornar e pronto. Bom, pessoal, então espero que esse vídeo ele tenha te ajudado de alguma forma. Não se esqueça aí de colocar um like no vídeo e até a próxima. Tchau, tchau.